Bola na fogueira. Márcio, quando você está jogando bola, você está no meio do campo. Na sua frente tem um cara do outro time. E atrás de você também tem um cara do outro time. Mas só que do seu lado direito e do seu lado esquerdo tem os caras que é do seu time. O que você faz? Você toca pro cara que está do seu lado direito ou você bate pro cara que está do seu lado esquerdo? Só o cara que tá do lado. Márcio, o que seriam 100 mil pretos na Lua? Faço a mínima ideia. Seriam 100 mil pretos a menos na Terra. Márcio, agora voltando ao futebol. Eu sei que você gosta de jogar muito futebol. Algum dia que você estava jogando futebol, você já tomou uma cabeçada no céu da boca? Não. Mas, Márcio, o que seriam 200 mil pretos na Lua? 10 mil pretos a menos na Terra. Não, só 100 mil, porque 100 mil já foram. Entendeu? Márcio, em buraco de cobra, tatu caminha dentro? É de nada. Márcio, se o sapo pula, arranca a minha? Márcio, o que seriam 1 milhão de pretos na Lua? Ei, eclipse total. Márcio, vamos falar agora sobre culinária. Márcio, você gosta de macarrão? Não. Então, levando-se em consideração que você gostasse de macarrão, você ia preferir aquele macarrão de parafuso ou você prefere do comprido mesmo? Parafuso. Márcio, você gosta de café? Adoro. Você adora café. Você prefere aquele café expresso ou no coador é melhor mesmo? No quadro é melhor. Só pra zoar. Márcio. Pera. Márcio, tá vindo uma pergunta muito criativa pra mim agora. Márcio, um dia desses eu estava na minha casa